Time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beat. Oh, we close. Promise you. Amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje, meus amores, é um vídeo muito aguardado aqui por mim. Pois eu vou estar tá compartilhando com vocês um tour completo e atualizado aqui pela minha casinha, tá bom, meus amores? Pois muitas lindonas chegaram agora no canal, não tiveram a oportunidade de estar tá conhecendo o meu lar. E eu quero mostrar para vocês também muitas coisinhas que, graças a Deus, já fizemos aqui na nossa casinha, tá bom? Desde o último tour. Eu vou estar tá atualizando vocês aí. Vou mostrar tudo em detalhes, tá bom? Que esse vídeo sirva de inspiração para você que tá construindo ou reformando ou queira decorar sua casinha aí, tá bom, meus amores? Pois eu vou gravar esse vídeo aqui com muito amor e carinho pra vocês. Espero que vocês gostem. Então, meus amores, logo agora no começo desse vídeo, peço a vocês que deixem bastante likes aqui pra mim, tá bom? Para me ajudar na divulgação desse vídeo, para me motivar a produzir mais vídeos novos aqui pro canal, tá bom? Então, bora lá começar esse vídeo? Então, minhas lindas, eu vou começar esse vídeo aqui logo pela entrada da casa, essa aqui é a entrada, gente. Tem esse rolzinho aqui, ó. E aí, essa aqui é a fachada daqui de casa, ó. Esse é o pé direito dela. É dessa altura aí. Aqui tem essa janela de canto, que é a janela da sala de TV. Essa janela aqui é a janela do nosso quarto, lá da suíte. E aqui tem esse corredorzinho, onde eu coloco essas plantinhas. E uso também para poder estender minhas roupas. Aqui tem esse varal, ó. É um varal retrátil. Aquela ali, gente, é a entrada lá da área gourmet. Esse corredor dá acesso lá, Gare gourmet. Essa janela aqui, é a janela é, da sala de, de jantar. E esse varalzinho aqui, ó. Nós deixamos ele aqui. Quando eu não tô usando ele, aí eu fecho. Ele abre, ó. Aí eu coloco, estendo as roupas e depois eu vou e fecho ele aqui. Aí fica assim, bem, bem prático mesmo pra gente usar. E é isso, meus amores. A fachada é assim, ó. Tem essa platibanda. Pega toda a frente da casa aqui, ó. E aqui desce nessa janela de canto. E aqui eu deixo essas rosas desertas, é, suculentas também. E aqui vamos entrar agora. É, as pedras aqui de casa, as soleiras é, das janelas também, nós colocamos tudo nessa corzinha bem clarinha aí. Que é o branco siena. É um tipo de granito. Eu deixo aqui essa ráfia, é, deixo ela aqui para poder decorar. Eu quero fazer uma decoraçãozinha aqui na frente aqui nesse hall de entrada, mas ainda não deu para gente fazer ainda. Então eu vou jogando para frente. Deixo aqui também, ó. Nós colocamos aqui essas duas arandelas. Deixa eu ver se eu consigo ligar elas aqui para vocês verem como fica. Elas ficam assim, ó. a noite fica bem linda aqui. Então por isso eu pretendo colocar aqui embaixo, ó, das arandelas. Eu pretendo colocar é uma decoraçãozinha linda, que logo de entrada, né, na casa, aí você vai se deparar com essas arandelas e com é, essa decoraçãozinha que eu vou estar tá fazendo. E aqui, meus amores, é a entrada da nossa casa. Essa é a porta de entrada, ela é de vidro branco também, colocamos aqui esse puxador, ele é bem grandão, ó. Tá vendo? Ele é bem grandão. Ela é uma porta de correr. Colocamos ela para poder não ocupar muito espaço lá dentro. Estão ia acabar atrapalhando a passagem aqui, ó. Aí a sala, a gente já entra na sala de TV. Aqui de frente já fica o rack com o painel. Esse painel, gente, o rack, ele é daquela cor ali, ó, o MDF é um marronzinho. A tá vendo? Aí eu e o Erle fomos, envelopamos ele nessa corzinha branca aí, que ficou lindo, eu achei. E aí deixamos ele aqui, ó, com algumas plantinhas ali em cima decoraçãozinha bem simplesinha mesmo. Mas que eu quero futuramente mudar ela, tá bom? Aí eu vou fazendo as coisas de pouco a pouco também. Tem esse tapete aqui que futuramente também eu pretendo trocar. Ele, mas por enquanto eu vou usando ele nessa tonalidade aí mesmo. Quero colocar aqui um mais clarinho. Essa mesinha também, ela não era dessa cor. Nós envelopamos ela e deixamos ela clarinha assim, ó. porque eu achei que ficou muito lindinha também. Deu uma clareada aqui na sala. É, aqui em cima tem esse quadro que deixamos ali dois spotzinhos para poder iluminar ele. Aí deixamos esse quadro aí enquanto nós colocamos outros mais outro assim mais moderninho. Deixamos esse aí mesmo e virando para cá, meninas, deixa eu afastar aqui para vocês verem. Aí virando para cá, temos o sofá. É, esse sofá aqui é um sofá retrátil e reclinável. Aí em épocas assim, em dias assim mais friozinho, a gente abre ele, traz uma cobertinha para cá e fica aqui assistindo TV. É muito bom. É, ele fica bem grandão, e ali, ó, tem nossa cortina. A cortina, ela pega lá na janela de canto, ó, nós colocamos o cortineiro ali. Aí, ela pega aqui na janela de canto e faz tipo um L aqui, ó, em toda essa parede aqui de frente, onde fica a porta. Colocamos ali também essa sanca, que colocamos uma iluminação aqui, ó, de LED, uma fita de LED lá dentro. Essa fita, ela muda de cores ela fica de várias cores hoje eu preferi deixar esse rosinha aí para poder combinar mais ou menos aqui com é, essa decoraçãozinha que eu coloquei aqui no sofá e é isso meus amores e eu vou virar pra cá porque agora eu quero mostrar pra vocês. Aí aqui tem um corredorzinho, ó. Aí tem essa parede, aqui tem um corredorzinho. E aqui é, na sala você é, consegue ver o jardim de inverno. Aí, o jardim de inverno ele é assim. Ele tem essa, essa porta aqui, ó. Essa porta ela é dividida em três partes. Aí, ela pode jogar tanto pra lá, quanto pode jogar pra cá também. Aí, eu deixo essas plantinhas aqui no jardim de inverno. Pra ficar um verdinho aqui dentro de casa. Dar uma refrescada também na casa. E planta a vida, né, gente? Amo planta. Então, não poderia deixar de fazer um espaço verde aqui dentro de casa para poder dar uma refrescada, o ar fica melhor que dentro também, né? E ali deixamos é, naquela parede 3D ali, colocamos é, aqueles aquelas arandelas, são cinco arandelas, que à noite fica muito lindo, que dentro muito aconchegante também. Aqui em cima, nessa parede aqui, ó, meninas, nessa parede de cá tem um painel de LED também. E a gente liga ele a gente pode colocar ele tanto na cor branca quanto nas outras cores também tem diversas cores o piso lá de dentro nós colocamos ele um piso acetinado por conta de que é área de é área de luz área aberta então aí preferimos colocar esse piso acetinado lá dentro o piso aqui da casa ó é um piso polido é um begezinho bem clarinho é, em toda a casa nós vamos é, ter esse piso aqui e é isso, meus amores. Jardim de inverno é assim. Colocamos aquelas duas janelinhas ali para dentro do jardim de inverno, é, para claridade, ventilação também. E ali em cima, ó, tem as duas portinhas lá é, das duas caixas d'água. Aí, quando a gente precisa ter acesso lá, a gente coloca uma escada aqui e acessa lá as duas caixas d'água. Tem uma aqui em cima desse banheiro e tem a outra em cima do banheiro aqui da suíte. E virando para cá, meus amores, eu vou ali pro quarto primeiro, quarto é, de visitas. Esse quarto aqui, gente, ele é bem simples. Não tem muitas coisas assim aqui dentro. Tem algumas coisinhas que a gente usa e não quer deixar nos outros lugares. Aí a gente vai e coloca ele aqui também. Tem algumas coisinhas aqui nesse quarto que eu pretendo mudar. Principalmente aquela persiana ali, ó. Iremos mudar. Ficou meio escuro porque eu tô virado pro lado da janela. Vou virar aqui pra vocês verem melhor. Aí deixamos essa cama aqui, ó. É uma cama de casal. Aí quando a visita vem, ela dorme aqui colocamos aquele puffzinho ali ó de apoio também desconsidera aquele cestinho de roupa suja não tem lugar ainda para colocar ele então por isso ele fica ali por enquanto e é, esse guarda-roupa aqui ó deixamos ele aqui tem algumas coisinhas que eu uso aqui dentro o que eu não quero lá no guarda-roupa do meu quarto eu coloco ele aqui pretendo trocar ele por um pequenininho branco futuramente para ficar bem mais clarinho aqui. Pretendo fazer uma decoraçãozinha bonitinha aqui nesse quarto também. Mas, por enquanto, não acontece, gente. Aí vai ficando assim. A gente vai usando assim mesmo, tá bom? Agora vamos lá pro banheiro. Aqui tem esse corredor de onde nós viemos. Que dá acesso lá ao quarto de casal. E desse lado de cá, ó do corredor ali tem o jardim de inverno e aqui tem o banheiro é social aí o banheiro social ele é assim eu vou ligar as luzes aqui para vocês verem isso aí o banheiro social é assim colocamos esse piso aí é em todo o banheiro ele é um porcelanato polido colocamos o porcelanato polido no chão e nas paredes também muitas pessoas falam que Porcelanato polido escorrega bastante. Aqui em casa nós não tivemos nenhum problema com ele, não escorrega assim tanto que tem hora que eu limpo a casa descalça e não escorrego, é, consigo escorregar mais fácil no porcelanato aqui do jardim de inverno que eu falei para vocês que ele é um porcelanato acetinado e também já escorreguei também lá no porcelanato lá da área gourmet que também é um porcelanato é, acetinado, mas aqui não tive nenhuma dificuldade. O nosso banheiro é assim: colocamos aquele chuveiro ali. Ele é um chuveiro, é, é o chuveiro Aqua Duo da Lorenzetti. Aí tem aquele, você tem a opção de colocar naquela duchinha ali ó, para cair só ela ou para cair só nessa daqui ou então ou os dois de uma vez também dá para colocar muitas lindonas me perguntam se eu gosto do meu chuveiro se eu tenho uma experiência boa com ele e gente eu amo sou super apaixonada nunca tive problemas nenhum é, muitas pessoas falam que aquilo ali entope não não entope você passa no dedo ali ó naquelas é, borrachinhas de silicone com facilidade ele desentope e é muito bom gente eu não tenho é... O que questionar em questão de algo ruim desse chuveiro, porque ele é maravilhoso. E aí ali ó, dentro do box deixamos aquelas do, aqueles dois spotzinhos ali para poder iluminar. A iluminação desse banheiro dos spots, meninas, é é o branco quente. Aí deixamos ele assim porque esse banheiro é um begezinho. Aí deixa, preferimos deixar essa iluminação. Colocamos ali dentro, dentro do nicho também uma iluminação de LED, uma fita de LED lá dentro embutida. Deixamos uma cavinha lá atrás. Eu vou mostrar para vocês agora. Aqui, ó, aqui tem uma cavinha aqui embaixo que deixamos aqui nessa pedra. Essa pedra aqui, ela é o Branco Prime, é uma pedra sintética. Aí colocamos ela clarinha assim, ó, para poder ficar bem neutro o banheiro. E preferimos é, deixar o destaque aqui para esses veios do porcelanato, que eu amo, gente. Eu achei ele muito lindo, tá vendo? Tem esses veios aí que eu acho maravilhoso. Aí colocamos aí essa iluminaçãozinha. Colocamos o, o nicho também. É, a pedra nós preferimos colocar só dessa espessura, não, não gostávamos de colocar ela mais grossa. Então co preferimos colocá-la diferente, assim mesmo, ó para ficar mais delicado aqui. E aqui dentro do box, temos esse ralo, que é um ralo linear. E gente, é maravilhoso. Eu não uso rodo aqui em casa, é para poder secar aqui depois do banho, porque a água escorre todinha e vai lá para dentro daquela cavinha ali, ó, desse ralo linear. Então eu recomendo bastante ele, porque eu não tive problema. É o pedreiro tem que saber assentar gente porque ele é bem complicadinho para poder assentar, mas se o pedreiro souber assentar direitinho dá tudo certo gente não tem problema nenhum e é isso meus amores é, colocamos essa válvulazinha aqui ó de descarga é uma válvula hidra aí colocamos ela que eu achei que ficou muito lindinho a maioria das, das é, coisas aqui de casa gente tem essa pegada quadradinha é que preferimos colocar a maioria dos, dos itens daqui de casa, torneiras, registro, é válvula, é ralo, essas coisas assim, preferimos colocar quadrado para ficar melhor, para combinar melhor. As, é, os puxadores também das portas são todos quadrados. E é isso, meus amores, o banheiro é assim. Esse ralo ali, ó, é um ralo é, linear também, é o ralo square. Preferimos colocar a tampa em inox tem uns que é da cor do porcelanato, só que nós preferimos colocar ela em inox mesmo. E é isso, meus amores, aqui tem o vaso sanitário, colocamos também aqui essa cuba. É uma cuba da JAP, ela é uma cuba de cuba de sobrepor e é assim. Colocamos também a pedra da mesma cor da pedra lá do nicho, tá vendo? É o branco prime. E desde meus papel higiênico ali, enquanto eu não coloco compro um suportezinho para poder colocar. E é isso, o espelho, meus amores, é um espelho. Ele tem uma cavinha aqui, ó. Tá vendo? Que dá um charme todo especial para esse espelho. Ele é um espelho bisotado e ele é bem grandão, ele vai até lá em cima, quase lá no teto, ó. Ele é bem grandão. Aí ficou faltando aquele pedacinho ali, ó. Mas nós preferimos colocar ele dessa altura aí. Pra ficar melhor aqui também para poder limpar. E lá em cima é, do espelho tem os dois spotzinhos também na cor é, branco quente. E é isso. O banheiro social é é isso aí. Pretendemos colocar um armarinho aqui futuramente. para poder é, colocar papel higiênico, esses itens assim que poderia usar aí dentro, tá bom? Aí, saindo aqui do banheiro, aqui tem é, o jardim de inverno e do lado de cá tem ali a sala onde estávamos, a sala de TV. Aí tem esse corredor aqui, ó. Ele não é muito grande, então, graças a Deus, não perdemos muito espaço com o corredor. É só um corredorzinho para tampar a porta dos quartos mesmo, dividir né, a área é, social da área íntima. E esse corredor vai dar acesso ao quarto. É De casal ao quarto o nosso quarto e aí deixa eu acender aqui as luzes para poder clarear melhor e aí o quarto nosso é assim temos esse guarda roupa aqui ó que ele é de três portas, portas de espelho, muitas lindonas, me perguntam, é onde foi que eu comprei o guarda-roupa? Nós compramos lá no site da Americanas. Se eu tiver o link, eu vou ver se eu consigo o link para vocês, mas todos os links aqui das coisas que eu comprei, tá bom? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, para caso você querer, sei lá, é, comprar o seu também, tá bom? E é tudo de bom, gente. Eu não tenho problema nenhum com esse guarda-roupas. Não tive problemas nenhum em questão também da entrega, não veio com nenhuma avaria, não veio com nenhum defeito. Então, é tudo de bom. Além do guarda-roupa, meninas, tem aquelas rodinhas ali, ó. Eu vou mostrar para vocês que ela é, colocamos depois, fizemos uma base, meu marido pediu para fazer, tem até um cabelo meu ali no chão, desconsiderem, eu saio <laughs> espalhando cabelo pela casa inteira, mas é isso, é, meu marido pediu para poder colocar é, essa base, ele fez essa base ó, com várias rodinhas. Rodinhas em silicone, e aí o moço foi, veio, colocou essas rodinhas aí, que ficou super prático, o guarda-roupa ficou super leve, dá para manusear ele aqui dentro do quarto, dá para rodar ele pra onde a gente querer com muita facilidade, dá para poder limpar de baixo também, porque dá altura é, em questão do rolo e da vassoura, então, meus amores, é tudo de bom. E ali é a nossa cama, fizemos essa cabeceira aí, ó. E vai quase em toda a parede. Aí, essa cabeceira, meninas, muitas de vocês me perguntam a respeito se eu comprei pronto ou se eu mandei fazer. E sim, meninas, nós pedimos para fazer. Nós fizemos, eu e meu marido é, inventamos aqui o desenho dela. Aí pedimos para fazer esses módulos aí, ó. Uns mais grandes, outros menorzinhos. E aí é, levamos as medidas, compramos os tecidos, espuma tudo e pedimos para o moço aqui da nossa cidade fazer. E pedimos para deixar também uma cavinha lá atrás, ó, para colocar aquela fita de LED que meu marido foi lá e colocou, tá bom? E à noite gente fica maravilhoso aqui, dá um charme aqui pro quarto, dá um aconchego, fica maravilhoso essa. É, fita de LED ali que nós colocamos também. Então, ficou muito lindinho. O tecido dela é em suede, deixa eu aproximar para vocês verem. Aí o tecido é assim, ó, em suede. Ele é um tecido mais clarinho. Aqui no vídeo, tô vendo que tá um pouco escuro, mas ele é mais claro do que aparenta ser. É e é isso, meus amores. Aqui eu deixo essa mesinha de cabeceira aqui, ó. Que é... ela é. Lá do Mercado Livre. Se eu tiver o link dela também, eu vou deixar. Aí compramos ela nessa pegada aí, é, retrô, que eu achei que deu um charme aqui pro quarto também. Esses pezinhos amadeirados, ó. E tem esses puxadores aqui, ó, na cor prateada, que eu achei que ficou super lindinho aqui. E é isso, gente. Aí, eu, hoje eu forrei a cama, fiz essa caminha posta aí para vocês, tá bom? Bem simples, assim, em questão das cores, mas que eu achei que ficou super lindinha também. Me contem aí nos comentários se vocês gostaram aqui da minha cama posta, tá bom? Aqui deixamos esse é, recaminhe que era do joguinho. Do, da cabeceira lá do outro quarto. Aí não trocamos ainda o recamier, por enquanto vai ficar esse, porque eu uso ele muito, gente. Aí por isso que eu não tenho como tirar esse recamier daqui do quarto, mesmo ele sendo um pouco diferente ali da cabeceira. ó Mas eu não posso tirar ele daqui, porque eu coloco é, roupa de cama aqui dentro e coloco também quando eu desfaço a cama aqui à noite. Aí eu vou e coloco as coisas tudo aqui em cima. É, para poder é, a gente dormir. No outro dia eu vou e forro a cama de novo. E é isso. Aqui do lado de cá também tem é, essa mesinha de cabeceira, do mesmo estilo da outra ali do outro lado, tá bom? E ali ficou os apagadores que pedimos para poder fazer o moço já deixar o ponto ali para poder colocar. Fica bem mais prático para a gente não precisar levantar à noite para acender as luzes. Em cima aqui da cabeceira, meninas. Tem é, esses spotzinhos. Que ele é na cor branco-quente também. E deixamos essa sanca aqui, ó. É uma sanca bem grandona que pega todo o contorno da cama. Iremos colocar uma fita de LED lá dentro também. Por enquanto, não compramos ainda. Estamos dando prioridade às coisas que estamos mais precisando. Mas é isso, meus amores. Logo, logo iremos estar comprando essa fita para colocar aqui. Para dar um aconchego melhor aqui para quarto também, né? E é isso. Eu vou virar para o lado de cá para mostrar para vocês como é, ó. Aí o quarto é assim. Ali fica a minha janela. E colocamos aquela cortina ali, ó, ela pega do teto até o chão, ela é bem grandona. E ali colocamos aquela TV num braço articulado ali, no suporte articulado, que deixamos ela ali, aí você pode inclinar ela para cá, você pode deixar ela bem reta e também você pode encostar ela mais para frente, para o lado. Esse braço é maravilhoso por conta disso, gente, para quem tem pouco espaço aí de colocar a TV, ele é muito bom. A cortina nossa é nesse tecido aqui, ó, ele é um voal de linho, aí compramos aqui nessa é, corzinha bem clarinha, ele tem tipo uns risquinhos marronzinho, ó, é bem delicado, eu achei maravilhoso, eu fiquei apaixonada quando eu vi essa cor dessa cortina lá na loja, pedimos, é... Para fazer nossas cortinas, meninas, muitas de vocês me perguntam se eu já comprei ela pronta e em algum site não, nós não compramos, compramos em uma loja física aqui da cidade e pedimos para poder fazer. Aí nós é, a moça veio aqui e mediu direitinho, entregou super rápido e eles fazem as cortinas lá é maravilhosa. Só que eu não, é, eu vou ver se eu consigo deixar o Instagram deles. Aqui na descrição do vídeo também, não sei se eles entregam para o Brasil, mas entrem em contato com eles lá e conversem com eles para ver se eles entregam, tá bom? E para quem mora aqui na minha cidade também, fica mais prático, porque pode ir lá e comprar diretamente com eles, né? E aí eu vou deixar o Instagram deles é, lá na descrição para vocês irem lá. Depois que é terminar esse vídeo aqui, vocês vão lá e conversem com eles lá no Instagram, tá bom, meus amores?

Pedimos para colocar essa porta aqui, ficou melhor para a gente. É, eu tinha muito medo de cair água aqui para molhar, porque esse banheiro aqui ó, a porta colocamos ela de uma forma diferente lá do outro banheiro. Aí preferimos deixar essa daí mesmo e ficou tudo clarinho. Eu amei essa porta aqui, não me arrependo de ter colocado. Esse vidro leitoso, ele não dá para ver nada lá dentro do banheiro, quem tá lá, tá bom? E é isso, meus amores. Aqui fica, deixa eu ligar as luzes aqui, meninas. E tá um pouco escuro isso aqui ó já colocamos graças a Deus colocamos nosso armário planejado aqui debaixo da pia e colocamos aqui essas duas gavetinhas esse gavetão aqui e colocamos essas duas portinhas aqui também é para poder facilitar aqui para nós no quarto é, depois nós iremos fazer o é, armarinho lá do banheiro social também porque é de pouco a pouco né gente essas coisas são bem caras, então tem que ir de pouco a pouco, tem que ir com calma, senão a gente não dá conta. É o espelho aqui desse banheiro, meninas, é do mesmo formato do outro lado do banheiro social. Porém, esse aqui, nós fizemos ele menorzinho por conta da janela ali, ó, que colocamos, tá vendo? Aí tem essa janelinha aqui que teve que ficar aí em cima. Então, mas também não atrapalhe nada, não tem problema nenhum de molhar aqui o espelho, porque não molha quando chove. e é isso, meus amores. A bancada também é do mesmo formato da, do outro banheiro. O porcelanato desse banheiro preferimos colocar ele diferente do banheiro social. Ele é um porcelanato marmorizado, ele é o carrara cristal. É da Delta. Ele tem 70 por 70. Ele, as placas são bem grandonas. E aqui nesse banheiro deixamos esse chuveiro aí, nessa cor é bran, preto com cromado, para combinar melhor aqui ó, com esses veios dos porcelanato aqui. E é o mesmo do outro banheiro também. Colocamos também iluminação aqui dentro do nicho, igual mostrei para vocês lá no outro banheiro. E é, as peças aqui é, são bem parecidas quase do outro banheiro, porém o ralo aqui, ó, é, não tínhamos muito espaço para colocar o ralo daquele outro tipo lá, então tivemos que colocar esse ralo aqui que é o ralo Tini. é da linha Linear também, mas eu achei que combinou bastante, ele é bem lindinho. Aqui do lado do armário, meninas, colocamos esse porta papel higiênico que embutimos ali dentro do armário e é, eu achei que ficou ótimo porque economizou aqui espaço, né? Que eu teria que comprar também. É uma pecinha para poder colocar um suportezinho aqui para o papel higiênico. Aí eu preferi colocar ali mesmo. Aí ficou ótimo. E o banheiro nosso é assim, meus amores. Do banheiro, iremos lá pra sala de jantar. Agora, eu vou mostrar para vocês. Aí, ó, saindo aqui do quarto. Aqui tem o um jardim de inverno, o solzinho já tá começando aqui a aparecer. E aqui tem a sala. E agora, iremos aqui para a sala de jantar, gente. Minha sala de jantar ela é assim, ó. Aí, recentemente compramos esse jogo de mesa com seis cadeiras aí. Que eu tava, assim, sabe? Pedindo a Deus em todo o tempo para poder nos abençoar com essa mesa. Tínhamos uma mesinha que era bem velhinha. E graças a Deus, meus amores, Deus nos abençoou. É que deu tudo certinho pra gente comprar essa mesa aqui. E aí, compramos ela. Compramos ela aqui na cidade mesmo. Foi numa loja física. E. É tudo de bom, gente. Eu amei essa mesa porque ela é bem clarinha, ó. Ela não é branco, o tampo dela não é branco não, mas é um off white. As cadeiras também não são brancas, ela é de linho e a cor dela é um begezinho bem clarinho. E é, recentemente eu comprei essa orquídea para colocar aqui em cima dela, gente. Ela é uma orquídea natural, ela não é artificial, mas parece ser de mentira, não é verdade? Olha. Pra vocês verem a perfeição. Como Deus é maravilhoso, né, gente? É uma pintura pintada pelos dedos de Deus. Porque é, o ser humano não consegue fazer algo maravilhoso assim, gente. É perfeito, perfeito mesmo. E é, coloquei ela aqui em cima. Pretendo trocar esse vasinho aqui. Eu tenho que comprar um vasinho pra ela. Pra ficar mais bonitinho aqui. E é isso, meus amores. Aqui pro lado de cá temos esse buffet. Recentemente compramos ele também lá no site da Mobile. É, vou deixar o link é, dele lá na descrição para vocês também. Gente, eu não tenho nada do que reclamar desse buffet. A entrega demorou um pouco, passou só seis dias. Porém, ele veio perfeito. Ele é maravilhoso e dá um charme aqui para a sala de jantar. Tem aqueles pezinhos ali na pegada também, no estilo retrô, da mesma forma lá das mesinhas da cabeceira. E deixa, deixei essa decoraçãozinha aqui em cima, ó. É, por enquanto ela é provisória. Eu quero fazer uma decoração bem bonitinha aqui também. Coloquei aqui esses livros é, caixa para poder é, deixar ali decorando. Tenho também o link deles. Eu vou deixar lá na descrição. Na coleção Juliana Santos tem vários itens lá, gente, aqui de casa que eu comprei. São itens assim que eu comprei e aprovei. Itens de casa e decoração que eu vou deixar lá na descrição para vocês comprarem também, caso vocês quererem, tá bom? E aqui, ó. Em cima do buffet, deixamos aqui é, esses spotzinhos lá em cima, para poder é, iluminar aqui o buffet. E também eu quero fazer uma decoraçãozinha aqui na parede. Quero comprar uns quadros. Já estamos olhando eles para poder comprar, tá bom? Futuramente, daqui a um tempo, se Deus quiser, iremos comprar. para poder ficar bem lindinho aqui também. Temos aqui essa cortina, meus amores. Que é a mesma cortina, a cor é a mesma lá da sala de TV. Ele é um cinza bem clarinho e ela também pega do teto até o chão. Ali tem a janela que dá acesso ao corredor, lá onde eu estendo as roupas, tá bom? Aí a sala de jantar é assim. Vou até afastar para vocês verem, ó. A sala de jantar é assim. Ali colocamos um balcão para dividir a sala de jantar é, da cozinha. E colocamos essa pedra branquinha aí, ela é bem clarinha, gente. O que eu mais desejava aqui em casa era colocar essa pedra bem clarinha aqui na cozinha, para ter essa pegada mais clean, né? Colocamos ali, ó, esse porcelanato, ele é um porcelanato 3D, é o mesmo porcelanato lá do Jardim de Inverno. E colocamos também aqui debaixo é, essa fita de LED. Ela fica de várias cores também. Coloquei ela nessa cor rosinha pra também combinar com a da sala de TV ali. Deixo aquela decoraçãozinha ali em cima do balcão, tá bom? Aqueles fios ali, gente, é o interfone que vai ali ainda. Não compramos, aí por isso que não colocamos ainda. Por isso que tem aqueles fios expostos ali por enquanto. E é isso, meus amores, aqui ó. Aí logo é grudado aqui no balcão da cozinha tem é a pia preferimos colocar ela aqui para poder dar mais espaço aqui para dentro da cozinha e colocamos a pia bem grandona assim ó eu achei que ficou um tamanho ótimo colocamos essa torneira aqui ó ela é uma torneira branca com é, cromado eu achei que ficou super linda também essa torneira aqui só que a minha eu tenho dificuldade porque ela sai pouca água ela sai bem pouquinha água, ó. E aí eu vou ver depois o que que eu faço para poder aumentar a água dela. É, muitas lindonas já me indicaram um pressurizador que coloca lá em cima na caixa d'água, depois eu vou pesquisar pra ver se compensa colocar aqui. Aí para trás, gente, nós adaptamos um filtro nela aqui para trás aqui, ó, sai água filtrada. E para frente, sai água é da caixa d'água normal sem filtrar porque ela é uma torneira quente e fria aí adaptamos assim para poder ficar melhor que para nós é ali temos uma bancada também onde temos o fogão deixei essa decoraçãozinha aí em cima bem simplesinha mesmo fizemos aqui os armários planejados Ficou assim tom sobre tom com a cor da pedra aqui, ó, e do piso também. É, colocamos esse fogão. Muitas lindonas me perguntam a respeito dele aqui. E gente, esse fogão ele é maravilhoso. Ele é da Electrolux, tá vendo? Ele é um fogão é, industrial. o Estilo dele é industrial. Ele é um fogão de inox. E muitas meninas me perguntam se ele dá trabalho para poder limpar. Não, ele é ótimo para poder limpar. É só se você é passar o paninho, geralmente eu uso essa flanelinha aqui, ó, de microfibra nele e depois eu finalizo com o um paninho que eu uso aqui em casa, é um paninho reutilizável, mas você também pode finalizar com papel toalha que ele vai ficar brilhando assim, ó. Porque ele não dá trabalho para poder limpar e as chamas dele é super potente, é bem forte as chamas. Tá vendo? Vou ligar pequenininho aqui para vocês verem. É super forte. Ele é bem econômico esse fogão também. E eu amo, gente, é tudo de bom. E, gente, eu comprei lá no site da Electrolux mesmo. E eu amei esse fogão, gente. Não tenho do que reclamar em nada, porque ele é muito bom. É, sobre a pedra aqui, gente, muitas meninas também me perguntam sobre essas pedras, essas bancadas aqui de casa. Essa aqui na cor clarinha. É, me perguntam a cor. Ele é o branco siena, ele é um granito branco siena. E, meus amores, muitas lindonas me perguntam se ela mancha. E sim, gente, ela mancha. Porém, se você tiver um cuidado, é, ela não mancha, ela não, não absorve a sujeirinha porque se você impermeabilizar ela, porque tem um produto que você passa, a impermeabiliza. Só que mesmo assim, você tem que ter um cuidado mais especial com esse tipo de pedra aqui, porque ele é uma pedra mais porosa. Ela vai sugar mais rápido tudo que você jogar aqui em cima que seja líquido. Aí se for um líquido que tiver cor, consegue ser pior, porque ela vai absorver e você não vai conseguir tirar mais a, a, a mancha, tá bom? Mas já tem um tempo que eu uso aqui, já tem um ano que nós mora nessa casa, eu acho que mais de um ano até, e a minha, ela tá desse jeito, gente, não tem mancha nenhuma. Aquelas manchinhas ali, ó, que aqui do vídeo dá pra ver, ela já vem na pedra, é os veios dela, tá vendo? Então essas manchinhas aqui não foi por conta que manchou aqui em casa, ela já veio assim, mas não tem mancha nenhuma nem de óleo, tá vendo? Porque o óleo também é terrível. Ele absorve a pedra, absorve o óleo e mancha também. Minha cozinha é assim. Então eu imagino que as dúvidas que vocês tinham a respeito aqui da cozinha, é, eu tenho tirado todas aí para vocês. Se caso tiver alguma outra dúvida, é, me deixe aqui nos comentários para mim, me contem. É, qual é a dúvida de vocês? Que eu vou estar esclarecendo uma por uma, tá bom? Eu amo ouvir vocês, amo ouvir os questionamentos de vocês, amo ouvir e tirar as dúvidas de vocês também, tá bom, meus amores? E é isso. É, ali em cima, gente, não temos nada ainda, mas futuramente pretendemos colocar aqui a coifa ó, em cima do fogão, e colocar uns armáriozinhos também. Quero colocar, quero planejar aqui um armário reflecta para colocar aqui em cima um reflecta bronze. Eu acho que fica lindo, mas futuramente, meus amores, porque é de pouco a pouco que a gente faz as coisas, né? Porque é, tudo é muito caro. Então, de pouco a pouco a gente vai fazendo. De acordo eu for fazendo, eu vou estar tá compartilhando com vocês também. E aqui pro lado de cá fica a geladeira. Essa geladeira ela é da Consul, ela é bem grandona, é ótima essa geladeira. Já tem um tempo que temos ela aqui em casa. É, não pretendemos trocar ela por enquanto por enquanto ela vai servindo essa daí mesmo eu acho ela super linda também e é isso gente a cozinha ela é assim igual tô mostrando aí para vocês junto com a sala de jantar é aqui que eu me esqueci de mostrar para vocês aqui em cima do balcão ó, tem esses pendentes que deixamos esses pendentes é na cor branca também Preferimos deixar a cozinha sempre nessa pegada branca e bem clarinha, bem delicada. Colocamos essas luzinhas aqui dentro, ó. São lâmpadas de filamento, ela fica um amarelinho bem bonito também. E é isso, gente. Música Aí a gente já entra aqui ó na área gourmet. Ela é assim. Ela tem essa mesa aqui ó de granito verde pérola. Fizemos esse essa mesa aqui ó pedimos para o marmoreiro fazer para gente e colocamos esse pezinho aqui ó no estilo industrial. Ele meu marido preferiu colocar ele nessa corzinha aí preta para poder combinar melhor aqui. E ali é, temos a churrasqueira. A churrasqueira nossa é de alvenaria e colocamos esse revestimento aqui, ó, que é um revestimento marmorizado. Ele é o um revestimento é da Portinari. Ele é o Onice Becapol da Portinari. Lá dentro tem luz também. Eu liguei até a luz ali para vocês verem. Lá em cima também tem dois spotzinhos na cor branco, frio, para poder iluminar aqui e deixamos aquele armarinho ali ó para poder atender aqui a área de churrasco. Vai ficar um pouco escuro, porque o sol tá bem forte agora, ó. E aí, a área gourmet nossa é assim. E algumas coisinhas que precisamos comprar ainda, meninas, mas por enquanto a gente vai usando ela assim mesmo. É aqui, meninas, tem esse forno. Ele é um forno da fio. Muitas lindonas me perguntam de quantos litros que é esse forno. Ele é de 48 litros, e ele é assim ó, ele é pequenininho. Futuramente eu vou tirar ele daí. Vou colocar aqui quando a gente fizer os armários, é, aqui embaixo, ó, ainda tá faltando ainda. Mas, por enquanto, é, não tem os armários ainda, ele fica ali. Aqui na área gourmet deixamos esse fogão aqui, ó. Ele é um fogão da Fischer. Gente, esse fogão também, deixa eu consertar a gradinha aqui. Esse fogão também é um fogão maravilhoso. Esse fogão foi um presente de uma amiga muito querida aqui de casa. Uma amiga muito querida nossa nos presenteou com esse fogão aí. Ele, o tampo dele é em vidro e eu acho ele maravilhoso. É, antigamente eu cozinhava aqui fora e usava sempre ele aqui. Aí tem alguns dias é, que eu comecei a cozinhar lá dentro. Aí, por isso, eu uso aqui mais em dias assim que a gente tá usando a cozinha aqui fora. Mas não tenho nada do que reclamar desse fogão, porque ele é muito bom, ele é dessa marca aqui, ó da ficha. E é tudo de bom, gente. É maravilhoso. E é assim, minha área gourmet assim, aqui tem essa porta, ó, que dá acesso aonde eu estendo roupas ali. E é isso, meus amores. Aqui fica a nossa pia. Muitas meninas também me perguntam a respeito dessa torneira aqui, ó, da área gourmet. E ela também é maravilhosa. Ela solta bastante água, ó, bastante água mesmo. Eu amo lavar vasilha aqui nessa pia daqui de fora por conta disso, porque lá dentro é demora muito pra gente enxaguar as vasilhas. E essa torneira, ela é da Lorenzetti compramos ela é, em uma cidade aqui próxima. Nossa, uma loja física também. E é isso. Aí virando para cá, meninas, essa é a visão aqui da área gourmet. Virando para cá, logo ali temos essa área de luz aqui, ó, que separa a área gourmet da lavanderia ali. Eu vou levar vocês lá para vocês verem. Temos aqui essa porta também que colocamos porque quando chovia aqui molhava bastante. Aí colocamos essa porta aqui em esquadrinho alumínio. Ela é em três partes também. Ela tanto faz você jogar elas todas para lá, Quando jogar elas todas para cá, ela corre nesses trilhinhos aqui. Ó, tem alguns trilhos. Tá bem escuro, gente. Vai ficar difícil para vocês verem direito por conta do sol. Aí tem esses trilhos aí ó que elas correm aí dentro e é isso aí deixamos essa redezinha aqui pra no dia que tá assim mais é, fresquinho a gente deita aqui fora deixamos ali ó também é, aquelas arandelas ali no mesmo estilo deixa eu ver se eu consigo acender isso é no mesmo estilo das arandelas lá de fora é, do hall de entrada e Colocamos o mesmo porcelanato aqui nessa parede também, porque não gostamos assim de ficar mudando muito de cores, em questão dos porcelanatos que usamos aqui em casa, para não ficar tão é, carregado o ambiente. Aí colocamos esse aí, ali tem essa duchazinha que é maravilhosa. Aí a gente tira a rede aqui para tomar um banho aí nessa ducha. Aqui é, tem essa paredinha que colocamos aqui, ó, que ali atrás tem alguns armários. Fica um pouquinho de baguncinha, uma bagunça meio organizada, mas é bom que tampa aqui, ó, essa visão daqui para lá. Eu coloquei essa plantinha aqui, esse cactozinho para poder decorar aí também. Fizemos um degrauzinho aqui, ó, pra poder a água que chove aqui não correr lá para dentro, pra lavanderia. Aí ali fica minha máquina e o tanquinho. Colocamos aquele lavador ali, bem grandão também. Ali. Futuramente pretendemos fazer um armário também. Mas, por enquanto, vai ficando assim. Deixa eu passar aqui. E aí, aqui deixamos esse ralo, é um ralo clique. Deixamos ele para poder atender aqui a área da lavanderia. Colocamos essas duas torneirinhas aqui, ó, do mesmo estilo para poder atender aqui quando eu tiver lavando roupa também coloquei essas prateleiras industriais aí para poder dar um charme aqui também para lavanderia ficar lindinho até porque é, temos a visão da lavanderia quando estamos lá na é, área Gourmet então por isso eu quis decorar aqui para ficar bem bonitinho Aí, muitas lindonas também me perguntam a respeito é, desse material aqui, que se compramos em site. Não, gente, nós pedimos um moço aqui da cidade para poder fazer. E aí, meu marido foi e instalou essas prateleiras. É, cortou aqui também, vernizou essas tábuas de pino, para ficar assim nessa pegada mais industrial, ó. Aí, eu achei que ficou super lindinho, coloquei essa decoraçãozinha aí, é, Comprei esses suportes aqui para amaciante e sabão líquido para me poder colocar para ficar uma decoraçãozinha bem bonitinha. É, tenho também esses é, porta, esses dispensers, gente, lá na coleção que eu fiz. Deixei o link lá na descrição. Muitas lindonas me perguntam também. Colocamos aqueles armarinhos ali para poder colocar minhas coisinhas aqui produto de limpeza. Colocamos aquele armário ali também, ó, vertical para poder atender aqui as coisinhas que eu preciso guardar lá dentro. Meu marido colocou esse suporte de vassoura e roda escondidinho aqui atrás da parejinha para poder ficar tudo organizadinho. Temos ali aquelas prateleiras maiores que colocamos ali alguns baldes. Colocamos aquele microondas bem velhinho que tá ali ainda, que ele ainda serve de vez em quando, mas preferimos não deixar ele lá dentro. Porque futuramente pretendemos comprar o mais bonitinho para lá. E por enquanto a gente vai usando ele aí mesmo, tá bom? E é isso, meus amores. Minha lavanderia é assim... que vocês tenham gostado. Esse vídeo tenha servido de inspiração para você na sua casinha tá construindo, que tá reformando, tá bom? Fiz esse vídeo aqui, meus amores, porque muitas lindonas recente aqui no canal tinham dúvidas em questão da minha casinha, tá bom? Aí eu fui resolvi fazer esse tour atualizado aqui para vocês, para esclarecer a dúvida de vocês, tá bom, meus amores? E eu espero muito que vocês tenham gostado. Deus abençoe cada um de vocês que ficou até o finalzinho desse vídeo comigo. É sempre uma alegria ter você por aqui. Tá bom? Antes de sair, ó, deixe bastante likes aqui para mim, para me motivar a produzir mais vídeos novos aqui pro canal, tá bom, meus amores? Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.